Olá, ouvintes! Chegamos com a primeira edição do Papo de Boteco, o podcast magremista de Boteco que vai trazer muita informação e principalmente muita opinião sobre o tricolor gaúcho, neste ano importante, ano de muitas competições, como o Gauchão, Brasileirão e principalmente a Libertadores, agora neste primeiro semestre. Vamos apresentando quem está aqui junto comigo. Olá, Vitor! Saudações, tricolores! Bom jogo, boa vitória e Luan! Exatamente. O Otávio também está aqui com a gente. Fala aí, pessoal. Fala, gremistada, comemorando a primeira vitória no Gauchão. Esperamos que seja uma boa caminhada aí, que seja um início de ano com o pé direito. Vamos começar comentando sobre essa estreia do Grêmio, a vitória de 3-1 contra o Brasil de Pelotas, o jogo hoje à tarde no Estádio Centenário em Caxias do Sul. O que vocês acharam do Grêmio sair jogando com os três volantes ali, que saiu com o Michael, mas jogando na posição do Juliano? Vitor, o que te pareceu essa escalação do Roger aí no início? Olha, eu gostei muito do Maicon fazendo a função ali do Juliano. Todos nós sabemos o potencial que o Maicon tem. E ele chegando assim na área, eu gostei muito, cara. E muito bom, gostei. Gostei do jogo de hoje. Otávio, também gostou da atuação do Maicon? Achou que ele melhorou no segundo tempo, quando voltou para mais a posição dele mesmo? Achei que sim ali quando... Primeiro tempo achei ele um pouco deslocado, não sei, o Grêmio estava um pouco desligado no jogo também. E no segundo tempo o time todo melhorou, né? E o Pedro Rocha, apesar de um pouco contestado, acabou até mesmo fazendo gol. E os três volantes acho que foi um teste pro Roger aí na ausência do Juliano, né? Acho que o Juliano é dono da vaga ali e quando ele retornar... A briga vai ser para duas vagas só de volante, eu acho. É, exatamente. Também tivemos esse jogo, a estreia do lateral Wallace Oliveira, que veio aí da Itália. O que vocês acharam dele aí no primeiro tempo? Vitor, teve uma boa atuação? Eu achei ele bom. Achei ele melhor que os nossos últimos laterais direitos, né? E só não gostei da... Não é não gostar, mas ele deixa uma carência no setor defensivo ali, né? Mas que bom que a gente tem Jeromel ali para cobrir ali a subida do Wallace Oliveira. Exatamente, o Wallace que fez um bom jogo no campo de ataque, o Grêmio há tempos precisava de um lateral que apoiasse bem, teve Pará, Galhardo, vários aí. O que tu achou da estreia dele, Otávio? Eu achei bom, me chamou a atenção bastante a qualidade dele no cruzamento, né, para botar a bola na área, acho que finalmente a gente tem alguém, e acho que a parte defensiva ali, o Roger consegue corrigir de repente até, ou puxar algum volante para cobrir, né, e falando nessa questão da zaga, e graças a Deus temos o Jeromel e o Cadu, foi mais ou menos hoje, né, a bola aérea... Da defesa do Grêmio, achei meio desesperador, assim. Achei bola, bem complicado, assim. A bola aérea defensiva do Grêmio que vem sendo um problema há vários anos, né? É, verdade. É. Faz tempo já que a nossa zaga tem as nossas zagas têm sérias dificuldades com a bola aérea. O que vocês estão achando do Cadu aí, o Cadu que iniciou fazendo gol contra na partida contra o Danúbio no sábado passado? Vitor, quer dar um prognóstico? Viu dele até agora? Cara, eu sei que é cedo falar, eu sei que a gente senta montando o time aí praticamente, mas ele meio que me assusta, assim, às vezes. Ele não me parece um zagueiro seguro. Claro que a gente tem a mania de comparar ele com o cara que tá do lado dele, com o Jeromel. Mas eu não acho ele tão seguro assim. Eu torço pelo Fred, né? Vamos ver. De repente o Roger conhece mais o Fred. Já trabalhou com ele no Novo Hamburgo. E vamos ver. Exatamente. O Fred ainda não estreou porque não tá no bid, né? Que tu acha exatamente. Aí, Otávio, tu acha que quando o Fred entrar, o Cadu perde a vaga? Eu acho. Assim, inclusive... Logo que ele tiver com a situação já regularizada, ele deve estrear e eu acredito que ele não deva sair do time. Assim, eu acho que o Cadu deve ser um reserva imediato ali, mas o Fred como titular ao lado do Jeromel. Acho que, inclusive, é mais qualificado para isso já. Acho que ele vai acabar também, no decorrer da temporada, merecendo essa titularidade. O Jeromel... Tem uma,
Eu tenho uma certa curiosidade pela bola parada dele, né? Que É a ele, verdade. tanto no Exatamente. Goiás quanto no, nos treinamentos já no Grêmio, ele tem bom aproveitamento, né? É, teve nos últimos treinos ele tem se mostrado muito bom, né? Bola É parada. verdade. No Grêmio, é uma outra carência do Grêmio, né? A bola parada como uma oportunidade mesmo para um gol, para uma definição, porque faz tempo que a gente não tem, né? É, a gente tem o Luan e o Douglas, mas que dificilmente fazem algum gol de falta, alguma coisa assim, né? Vamos falar um pouco agora do protagonismo, mais uma vez, do Luan. Foi o craque da temporada passada. Hoje fez o gol, deu assistência. O que vocês acharam aí dele hoje na partida? Olha, ele. Ano passado a gente já teve uma. Já tivemos grandes atuações do Luan. E acho que esse ano não vai ser diferente. Ele vai pegar mais cancha, ele é guri ainda. E ele tem de ser um craque, assim. Arrisco uma seleção, assim, para ele logo, logo. É, acho que o Luan esse ano aparentemente está mais maduro, né? Acredito que ele vai acabar se tornando uma referência mesmo, mesmo jovem, ele vai acabar se tornando uma referência para o time, assim, porque ele é muito tranquilo jogando, assim, né? Às vezes até sonolento, mas ele parece ter sempre a situação sob controle, assim, eu acho isso muito interessante de observar. É, e quanto ao Everton, que está surgindo aí, fez uma grande partida contra o Danúbio, hoje fez gol de novo. Vocês acham que 2016 pode ser o ano do Everton? Para mim, titular. Para mim, Everton titular. É, ele tá roubando a vaga, digamos assim, que o Pedro Rocha deixou, né? No ano passado, o Pedro Rocha jogava e ele ficava no banco. Mas e o Roger sempre dizia que estava trabalhando com Everton, né, nos treinos, enfim, para ele largar mais a bola, jogar mais com inteligência e pelo visto está dando resultado. Tomara que ele jogue mesmo essa bola aí na Libertadores, a gente vai precisar bastante, né? Eu lembro que no Gauchão do ano passado ele surgiu, né, no time principal e depois ele deu aquela sumida. Próprio, acho que o Filipão, né, ele meio que escanteou ele, não sei o real motivo. O Mas foi Filipão. assim, o Everton ele surgiu e depois ele deu aquela sumida, né? Depois, no final do ano passado, a gente viu ele ressurgindo no time, né? O Everton que ficou naquela disputa da ponta esquerda do Grêmio que ninguém queria assumir, né? Nem ele, nem Fernandinho, nem Pedro Rocha. Exatamente. Outro garoto que o Roger tá trabalhando bastante é o Lincoln, que fez uma boa partida no meio de semana contra o Avaí. Vocês acham que assim como o Roger, ele deve só jogar na do Douglas ou pode testar ainda do Juliano, quem sabe? É um jogador muito habilidoso, né? Eu particularmente não conheço a total habilidade dele, assim, não foram poucos jogos que eu vi dele. Mas ele demonstra assim bastante ser um jogador bastante técnico assim, mas vamos ver ele tende a fazer essa função do Douglas e do Juliano, eu vejo assim. É, eu acho que o Lincoln é um cara que precisa de continuidade para a gente ver todo o potencial dele, assim. E acho que ele mais na do Douglas daria mais certo, porque o Juliano cumpre um papel de marcação bem interessante ali, né? E se colocar dois jogadores com uma característica parecida, o Douglas e o Lincoln, de repente perca um pouco da marcação, né, ali da recomposição do meio-campo. Mas ele é um atleta que eu acho que tem potencial enorme, pelo que vem demonstrando aí, né, um jogador tecnicamente muito bom e que o Roger treinando direito, não deixando a torcida queimar ele, não queimando o jogador, tem tudo para estourar. E eu acho, se não esse ano, no próximo aí, sem dúvidas. Ele saiu naquela lista dos, acho que é 80 mais valiosos do mundo, né? Jogadores mais valiosos do mundo. Abaixo de 20 anos, né, se eu não me engano. Jogadores jovens mais valiosos. Exatamente, saiu numa lista junto com alguns jogadores como Dybala, por exemplo. Fora o Luan no jogo de hoje, que é o grande nome, joga um tempo, quem mais vocês viram como
boas peças ali no meio campo. Eu vi o Wallace muito bem na partida, também o Michael quando voltou para a posição dele. O Wallace fez uma jogada que carimbou a atuação dele de hoje, que ele deu quase deu duas janelinhas seguidas no jogador do Brasil de Pelotas e sofreu a falta, exatamente. É verdade, eu achei o meio campo do Grêmio muito bem hoje. Achei o Marcelo Oliveira um pouco apagado e o Douglas também, né, já emendando um pouco do lado positivo e do negativo. Achei o Douglas bem abaixo do resto do time, assim. Notei alguma vontade dele, algum esforço, mas achei pouco, assim, rendeu muito pouco para o que deve render no gauchão, né? Não sei se o campo pesado, o que que prejudicou ele. É, o Grêmio reclamou da grama muito alta, né? É, e a chuva, né? Chuva deve ter ajudado isso. É, mas o Centenário é sempre chuva e aquela neblina, né? É comum no Centenário, já. Esse é o charmoso gauchão, né? É verdade. O gramado, pela TV, o gramado parecia bastante fofo, assim, pelas imagens da TV. O gramado parecia prejudicar um pouco mesmo a É o bola no chão. Assim. gramado que tu olha e chega a dar aquele medo, assim, de perder alguém para pro resto do ano. Temos inclusive aí o Luan, né, que saiu com um desconforto na virilha, pelo que pareceu. Não sei se tem alguma notícia já, se ele vai fazer algum exame, alguma coisa, mas espero que seja só um desconforto mesmo, né? Exatamente. Falando um pouco mais das opções que o Grêmio tem no banco, vocês acham que o Pedro Rocha pode ser uma boa para ponta esquerda ali ou para alguma função do ataque? É um jogador interessante, assim, como para entrar, assim, para mim, melhor que o Fernandinho. Eu acho que o Fernandinho não, já deu, já não tem mais o que fazer no time e é um jogador muito, ele é habilidoso e ele, claro que ele é veloz, mas não é tão veloz quanto o Everton, por exemplo, a proposta deles são diferentes. É, eu acho. Eu particularmente não gosto tanto dele assim. Eu acho que ele é um jogador que deve ser bom para grupo e para quando o time está precisando impor uma velocidade, aquela coisa do tudo ou nada. Acho que ele pode servir. Às vezes ele, hoje mesmo no jogo, teve umas duas ou três bolas que o Grêmio estava trabalhando. Chegava nele, ele dava um passe, o outro jogador não entendia, então não sei se é uma falta de entrosamento e tal, mas eu prefiro o Everton, o próprio Lincoln no lugar dele, assim, eu acho que rendem mais. É, declaração do Luan após o jogo é que ele sentiu o adutor, mas que não é nada preocupante e tá tranquilo. Ele só preferiu não forçar mesmo. Ufa! É, É mesmo. o Gauchão tem disso, né? É bom não forçar tanto, não precisa, né? O jogo já estava ganho, acho que ele fez certo nisso, então. É, menos mal que o Grêmio tem uma estreia de Libertadores agora, né? No meio do mês, contra o Toluca fora de casa. Vamos projetar a rodada no meio de semana. Quando o Grêmio vai enfrentar o Aimoré na quinta-feira, 7h30. O jogo que é comando do Grêmio vai ser no estádio do Vale, em Novo Hamburgo, porque o Grêmio perdeu o mando. Como vocês acham que o Grêmio deve ir para essa partida? Eu quero deixar uma salva de palmas irônicas para quem fez aquilo no Beira-Rio e prejudicou o nosso time. É, eu ia falar a respeito disso também, porque é uma sacanagem, né? Parece que a torcida não aprende, né? O pessoal acaba arrumando confusão e se comporta mal no estádio, mesmo sabendo que a punição ela acaba chegando, né? E agora nós vamos pagar com isso. Eu espero que o Grêmio vá com força máxima para dar uma continuidade. Acho que o time fez uma pré-temporada boa, mas a gente precisa ver o time jogar, né? E ver os jogadores atuando mesmo. Eu não sei se seria o caso de ir com o Luan, né? Porque dá uma descansada no Luan, quem sabe, uma partida que não é difícil contra o Aimoré. É uma boa de poupar o Luan, né? É ver quem teve bastante desgaste, né? O Maicon saiu cansado hoje também. Então, claro que quem tiver muito cansado
é interessante que poupe, mas dentro do possível o time ia a campo com força máxima, com os melhores jogadores à disposição, eu acho. É, tem aquela coisa, né? A estreia da Libertadores vai se aproximando e aí tem que equilibrar, né? Equilibrar o uso dos principais jogadores no gauchão e poupar, né? Ter o time bem, mas inteiro, né? Na Libertadores. Exatamente. O que vocês acham do Roger estar apostando bastante no, na escalação do Edinho, que andou dando algumas declarações polêmicas no meio de semana aí, quanto ao time do Inter em 2006 e tal? O Edinho é aquele jogador que os co-irmãos eles desprezam, mas que a declaração dele machuca eles, né? Daí eu não entendo muito bem, não entendo a posição deles quanto a isso. É, eu não, eu achei, assim, até li algumas opiniões a respeito, assim, que ele falou, talvez tenha dito aquilo muito mais para motivar o próprio time do que para criticar o Inter, né? Mas não sei, ele, mas pegou em cheio, assim, os Doeu, torcedores. doeu, doeu, doeu. Eu vi muito colorado xingando muito ele, assim, teve até aquela foto do. Tiraram ele da foto, Apagaram o Edinho da foto. mas eu acho que ele é um cara bom para grupo, assim. Eu acho que ele em campo não dá para se fiar 100%. Ele é um cara bom de marcação, É limitado, né? é muito. Tecnicamente é limitado. Mas acho que ele é uma boa liderança. Eu gosto dele. É, o Grêmio que tem várias opções para volante nesse ano, né? Nós temos o Maicon, temos o Edinho, temos o Moisés, que entrou bem ali. Opção não falta para o Roger no meio de campo, né? Cara, Ramiro, né? Mais uma vez, eu tava Infelizmente, né? lendo, eu recebi a informação que o Ramiro ele soma 260 dias parado em um ano. É O bastante. Ramiro que mais uma vez sentiu problemas contra o Avaí no meio de semana, né, no empate do Grêmio. O que vocês acham? Assim, ele é um cara que é esforçado. Eu gosto muito do Ramiro. Já tive a oportunidade de conversar com ele num curso que eu fiz. E é um cara muito gente boa. E é um baita reforço aí para nós. E que pena, mais uma vez, terceira lesão grave dele em um ano. Eu acho que o Grêmio tem algumas peças equivalentes a ele. De repente a gente levanta a questão aqui, qual a melhor dupla de zaga aí a dupla de volantes, desculpa, né, pro Grêmio. Eu acho que o Wallace e o Maicon é quase inquestionável, assim, pelo menos para mim. Então o Ramiro acaba entrando nessa briga para ser um substituto ali e acaba sendo prejudicado pelas lesões, né? Ele é um guri novo, é muito ruim assim a gente ver algo acontecendo tão seguidamente com um jogador, né? Mas torço para que volte aí e para que aconteça o melhor com ele e o melhor para o Grêmio também, né? Vamos passar agora os resultados dessa primeira rodada do Gauchão. Nós tivemos dois jogos adiados, que é o Inter contra o Ipiranga, que vai correr no dia 6, e do Aimoré contra o Lajadense, que corre no dia 7, no domingo. Nós tivemos o Juventude ganhando do São Paulo do Rio Grande por 2-1, o Glória ganhando 3-1 do Veranópolis, o Grêmio ganhando do Brasil de 3-1, o Novo Hamburgo ganhando do Cruzeirinho de 2-0, e o São José ganhando de 3-0 do Passo Fundo fora de casa. Quem vocês acham que pode ser o principal adversário do Grêmio nessa tentativa de conquista do Gauchão, tirar a hegemonia do Inter, como muitos jogadores estão falando? É bem difícil falar agora porque tá começando, né? Essa é a fase assim que normalmente a dupla Grenal ela tropeça bastante e os times do interior crescem, né? E depois a dupla Grenal cresce e os times do interior começam na ascendência, né? É meio difícil falar agora. Não sei algum candidato assim O grande ao adversário título. do Grêmio para mim sempre vai ser o Inter, assim, mesmo que
É, como os jogadores estavam falando, né? De tirar essa hegemonia de 5 anos seguidos com o Inter conquistando o título, né? É, e tá na hora de acabar com isso, né? É um título que não é tão importante, mas é pior se tu não ganha, né? Então acho que tá na hora do Grêmio ganhar. E pra mim, ó, o maior adversário é o Inter, realmente. Sempre. Porque é bem assim mesmo, no início a dupla Grenal tropeça e depois acaba atropelando e mesmo nas piores atuações acaba passando pelos times do interior e é o que sobra a Grêmio Inter. Então, dos times do interior, aí, pelo visto o São José é bem forte esse ano. Vamos ver se o Brasil de Pelotas... Mais o Brasil que vai tentar... se matar na Série B esse ano, né? É, exatamente. É, o Brasil, pelo jogo de hoje, sei que é o começo ainda, mas se não se reforçar, eu acho que ele briga para não cair, não, para não voltar para a Série C, né? É, vai ter que se esforçar bastante para conseguir se manter na B. Exatamente. Início da temporada ainda, primeiro jogo oficial, mas vocês veem alguma carência do time do Grêmio, algum nome que podia surgir para contratação, alguma coisa assim? Eu, na minha opinião, centroavante, né? O esquema do Grêmio não necessita disso, mas para um possível segundo tempo, assim, porque eu não vejo o Bobô com essa função de eu sempre vejo ele entrando e entrando apático, parece que ele não entende o esquema do time, não... Sei que é um jogador limitado tecnicamente, mas não consigo ver ele como uma esperança assim, de centroavante. É, acho que um centroavante é para aqueles momentos de Libertadores que tem que meter chuveirinho para a área, sobe zagueiro e tem que ter um homem de área que passe uma confiança. Mas se fosse para escolher um jogador, uma contratação, na verdade, eu acho que um meio-campo ali. Para o lugar do Douglas, principalmente. Um articulador mesmo, acho que a gente precisa bastante, porque se depender só do Douglas e do Lincoln ali, acho que é pouco para o Douglas, e para o Lincoln é responsabilidade, assim, né? É, um guri de 17 anos, disputar uma Libertadores, aí senti, né? É, exatamente. Um dos atacantes que o Grêmio está mirando é o José Martins, né, o atacante do Torino, venezuelano. É um jogador que atua na Itália, pelos lados, é as únicas informações que a gente tem. Não sei se alguém conhece. Levantaram os números esses dias dele no Twitter e ele é meio assim, meio Brian Rodrigues, sabe? Claro, o Brian Rodrigues é centroavante e ele é atacante, mas é mais ou menos assim, um gol a cada... um ano. Falando de Brian Rodrigues, ele que tá inscrito no Gauchão, né? Agora eu fiquei um minuto de silêncio aqui. É triste, o Grêmio, após o jogo, eu acho hoje, o César Pacheco até falou alguma coisa referente a contratações pro fim dessa semana ou pra próxima. Então... a gente fica na expectativa e já estamos na expectativa há muito tempo, né? Então faz... Desde o início do ano, né? Tá faltando o Grêmio bater o martelo mesmo e falar menos e trabalhar mais, eu acho. É, exatamente. Todas as informações de contratação do Grêmio acabam vazando na imprensa, né? Isso só pode dificultar, né? E acaba chamando a atenção dos outros clubes, né? Porque o Grêmio, em geral, tem boas... bons nomes e os outros clubes acabam vendo essa possibilidade de contratar e se atravessam e muitos deles têm mais dinheiro do que o Grêmio ou se arriscam mais do que o Grêmio, né? E o Grêmio nessa lógica... os números do Joseph Martinez, ele atuou em 50 jogos, 30 como titular e marcando 8 gols na temporada. É, não precisa vir, Joseph. Se depender da estatística, a gente fica com Everton, Luan e Bobô e vamos que vamos. É, falando sobre os reforços, que muitos preferem hoje em dia receber mais do que jogar competições importantes, né? Exemplo que temos é o Henrique, o próprio Robinho, que não deve vir. É.
É, o dinheiro tá mandando, né? Ah, acho que é o grande ensinamento que a China tem nos demonstrado é que os jogadores ainda estão muito ligados ao dinheiro, né? Então, eu acho bem complicado, assim, ver jogadores É que que convenhamos, né? Não é dinheiro, é muito dinheiro. é muito dinheiro. Claro, numa situação dessa, O cara. não acho que eles estejam agindo errado, né? Mas a gente pensa na questão profissional, a gente que é torcedor, fica pensando na carreira do atleta, né? A vida pessoal dele, não, deles pouco nos interessa. Em um E ano eles ganham, eles aposentam duas gerações da família deles. é mais ou menos isso, né? Mas é complicado, tem jogadores com potencial para uma seleção brasileira que vão para lá basicamente ficar esquecidos, né? E encher os bolsos e voltar para um time do Brasil para encerrar a carreira e tudo mais depois. Exatamente. Vamos falar um pouco da rodada do final de semana que vem, quando o Grêmio vai enfrentar o Coritiba, domingo, às 7h30 na Arena, pela segunda partida da Copa Sul-Minas-Rio, né? É o jogo contra o Coritiba. O que que vocês acham? O Grêmio deve focar nessa competição? Deve repetir titulares? É um time mais forte, né, do que a gente enfrentou nesses últimos dias, Não muito. mas é não tanto, né? Mas eu acho que conforme vai se aproximando a estreia na Libertadores, comece a poupar, né? Não querendo pressionar o Grêmio, mas a vitória é obrigação, assim. Mais ou menos em casa. É. Casa, né? Em casa contra. Pode ser que faça um time misto aí. Eu acho que o Grêmio não vai com força máxima por causa da viagem pro México, né? O Grêmio vai um pouco antes pro México, que é o jogo dia 17 na Libertadores. E o Grêmio tem muito a aprender com o Inter ano passado, né? Que o Inter foi uma semana antes pro México Não, e levou. É, foi. o Inter foi para Bolívia no passado. Não, pro México, eu digo contra o Tigres, Também. que eles foram para. Eles foram uma semana antes e tomaram tufo lá, né? Faltaram combinar com o Jefferson. Eles tinham que mandar o Jefferson um mês antes. Para jogar no Tigres. Tem que tirar as lições, aprender com os erros dos outros é melhor do que aprender com os nossos próprios, né? Então, vamos focar no que a gente puder aí. Eu espero que o Grêmio vença e cresça nessa primeira liga, porque é tanto barulho que o Grêmio está fazendo, né, com o Bolzan fora de campo, que vai ser interessante se o time dentro de campo corresponder. O É um Bolzan título, né? É um título. é. Exatamente. O Bolzan é um dos principais idealizadores da competição, né? Que vocês, quais olhos vocês estão vendo a Primeira Liga que surge esse ano em um caráter amistoso? É muito bom, cara. Eu tô bem animado, assim. É um passo dado já para acabar com essa várzea que é essa CBF. E eu acho que tem que investir mais, tem que se organizar mais. E não dá muita bola para as declarações da CBF aí. Eu acho que o grito de protesto dos clubes é esse, né? É um basta, é um chega para as cotas de TV para Rio e São Paulo. É um basta para a CBF, né? Então, tô bastante esperançoso com a Primeira Liga para que no próximo ano aí, como competição oficial, de repente consiga agregar mais clubes. O São Paulo já demonstrou interesse. E que aos poucos vá derrubando esse brasileirão da CBF, que vira uma liga independente. Vamos reorganizar o futebol brasileiro e vamos dar a volta por cima aí. A CBF que se mete muito no futebol, né? Na organização de campeonatos, pelo que não ocorre contra as federações, né? Exatamente, esse é o principal, assim, eu acho, a gente se espelhar em quem está fazendo direito, né? E a CBF, diante tanta corrupção, tanta coisa que a gente ouve falar aí e sabe, então é interessante essa independência dos clubes, né? Bom, nós estamos acabando por aqui, então, nosso primeiro papo de boteco.
Vamos agradecer a presença do Vitor Lacortes. Valeu, galera. Foi uma honra. Abraço, Otávio. Valeu, valeu aí. Que todo mundo consiga ter um bom fim de semana, uma boa semana em Porto Alegre com esse caos que se instaurou desde sexta-feira, mas que o futebol traga um pouquinho de alegria também para as pessoas, como o Grêmio nos traz aí, nos trouxe hoje. Valeu. Exatamente. Faço dos votos do Otávio no meu e um abraço, até mais.